não sabia que a lei ia ser batizada com meu nome. Na véspera de eu vir para Brasília, porque eu fui convidada para vir assistir a sanção da lei, né? E uma jornalista me ligou e perguntou como é que eu me sentia em estar dando nome a uma lei. Foi quando eu disse que eu não sabia. Mas eu fiquei muito feliz pelo fato, porque realmente foi uma luta muito grande. A Lei Maria da Penha hoje, ela é modelo para o mundo inteiro. A grande maioria dos agressores tem um vínculo muito estreito com as agredidas, ou é padrasto, ou é pai, ou é marido, ou é namorado, companheiro. Então, é preciso que a sociedade, que o Estado brasileiro, analise e enfrente esse tipo de violência de forma diferenciada, tanto que nasceu a Lei Maria da Penha. A Lei Maria da Penha exatamente tem como objetivo tratar dos casos de violência doméstica, não é? Eventualmente as pessoas perguntam, essa constância dos números de violência doméstica não significaria que eventualmente a Lei Maria da Penha não estaria sendo suficiente? E a resposta que sempre damos nesse caso é que não, que na verdade, primeiro, a Lei Maria da Penha é uma lei que traz instrumentos de justiça às mulheres. Uma mulher que sofre um ato de violência, ela necessita de justiça. A sociedade precisa mandar essa mensagem de que não aceita nenhum tipo de violência e que, portanto, a violência praticada no privado é de interesse público. E, por outro lado, infelizmente, nós convivemos com aumento da criminalidade em todos os outros setores no Brasil. As mortes, em geral, elas têm aumentado. Então, infelizmente, os índices de violência também acompanham esses outros índices maiores. O que nós temos que continuar trabalhando é na efetiva implementação da Lei Maria da Penha, porque é uma lei que prevê uma proteção integral. Nas capitais, as políticas públicas já foram criadas, o número de denúncias aumentou, mas infelizmente os pequenos e médios municípios, com raras exceções, estão desassistidos pela negligência do poder público. Infelizmente, nós vivemos numa sociedade que é fortemente marcada por valores machistas, sexistas, misóginos. Nós construímos a ideia de que o homem, ele é o provedor, o homem, ele disputa, ele conquista, ele vai à luta. A mulher não, a mulher é a cuidadora. Ela fica dentro de casa, ela cuida da educação dos filhos, cuida do jantar, cuida da limpeza da casa. Esse conjunto de representações acaba pautando papéis sociais para homens e para mulheres que muitas vezes normalizam diversas violências contra as mulheres. Portanto, se nós queremos enfrentar o tema da violência contra as mulheres, nós precisamos entrar na área da educação. A educação é importante para que as pessoas, as crianças entendam que devem respeitar as suas colegas meninas, né, e que se tornem jovens sem essa falta de educação que faz com que eles sejam uma pessoa violenta, né, na fase do seu namoro e, consequentemente, após o casamento. Texto jurídico transformado em cordel e disponibilizado para crianças e adolescentes na escola. O projeto que difunde a Lei Maria da Penha percorreu 100 escolas de Teresina entre 2014 e 2015. Cerca de 40 mil alunos receberam a mensagem de combate à violência contra a mulher. Mande essa mensagem aí para a televisão da Lei Maria da Penha, que amedronta o valentão. Nos últimos 10 anos, não só em função da própria lei, mas do avanço da legislação brasileira, nós vimos que nós estamos crescendo a olhos vistos. Está tendo uma verdadeira revolução de pensamento,
de conduta dessa nova geração que está vindo, portanto, isso graças também à educação dentro das escolas, dentro de casa e também no que se refere à legislação. A violência doméstica nunca acontece da maneira mais grave na primeira ação. Essa mulher, se está sentindo esse aprofundamento da violência em relação à sua pessoa, que ela procure ligar para o número 180, que é um telefone gratuito da Secretaria de Polícia para as Mulheres, e que esse número, através desse número, ela pode se orientar onde encontrar um equipamento que ela possa procurar para ser atendida. Eu sou uma mulher feliz, desde o momento em que a lei foi sancionada, que eu não parei mais de conscientizar as pessoas sobre a importância da lei na vida das mulheres e de suas crianças.